De Três Lagoas, vamos até Campo Grande, nos estúdios da CBN, com o repórter Matheus Adriano, que chega trazendo os destaques da CBN Campo Grande. Bom dia, Matheus. Bom dia, Israel. Bom dia a toda a nossa audiência. Hoje eu começo a semana falando um pouco de educação. Vai começar agora no mês de setembro o pagamento de bolsas de iniciação científica e tecnológica, as PIBICs, para universitários aqui de Mato Grosso do Sul. A Fundect, que é a Fundação de Apoio ao Desenvolvimento do Ensino, Ciência e Tecnologia do Estado, vai fazer o anúncio desse pagamento em uma cerimônia que começa hoje, às 2 horas da tarde, na Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, aqui em Campo Grande. Serão pagas diretamente pela Fundect bolsas de R$ 700 com recursos do Tesouro Estadual. 600 acadêmicos serão beneficiados por um período de 12 meses. O investimento total é de R$ 5 milhões. O edital foi lançado pela Fundect em junho desse ano e a seleção dos projetos e dos estudantes que serão beneficiados ficou a cargo das instituições que fazem parte do Conselho de Reitores de Instituições de Ensino Superior de Mato Grosso do Sul. Então, uma ação importante agora em setembro, começa a ser paga essa bolsa, que é um incentivo importante para os estudantes do ensino superior. Israel?